Atenção, senhoras e senhores do Conselho, aqui Gramado Cada Vez Melhor, o canal que traz para você o melhor da Serra Gaúcha. Estamos em Nova Petrópolis. Estamos aqui no centro de Nova Petrópolis e aqui na rua coberta de Nova Petrópolis está a exposição de carros. Vamos ver o que temos aqui. Exposição de carros rural. Gramado Cada Vez Melhor, no centro de Nova Petrópolis, na exposição de carros antigos. Inscreva-se no canal e dê seu like, compartilhe o vídeo. A exposição aqui é de rural.